Quarto vídeo da série Assentamento Grandes Formatos com o Hope Blue da Helena Porcelanatos. E hoje nós vamos falar de uma ferramenta indispensável para o assentamento de peças de grandes formatos, que é o kit de nivelador. Pessoal, o kit de nivelador vem com o clip, a cunha e o alicate. Esses três itens aqui facilitam muito o assentamento de peças de grandes formatos como essa, porque ajudam a acomodar a curvatura natural que os porcelanatos de grandes formatos têm. Mas o nivelador de piso, pessoal, tem uma dica especial que eu quero passar para você nesse vídeo, então fica ligado e vem comigo. Pisos de grandes formatos têm uma curvatura natural do seu processo de fabricação, que demanda alta temperatura e pressão. E para fazer o assentamento dessas peças e equacionar essas diferenças, essa curvatura entre as peças, nós usamos uma ferramenta chamada nivelador de piso, composta pelo clipe, pela cunha e pelo alicate. Esse sistema de nivelamento com o nivelador de piso ajuda, pessoal, a equacionar essa curvatura natural que os grandes formatos têm. No entanto, tem algumas dicas importantes para passar para vocês sobre o uso de nivelador. Primeiro, pessoal, que quando nós fazemos a instalação com niveladores de piso, nós temos que tomar a seguinte precaução. Os fabricantes de piso, eles condicionam a garantia do produto de acordo com a junta especificada na caixa. Então, nós indicamos você fazer o espaçamento das peças com uma cruzeta, de acordo com o fabricante, indica, na caixa do revestimento, do piso, e fazer o travamento das peças com um nivelador de piso, com uma milimetragem menor do que a cruzeta. Então, se você está fazendo a instalação com uma cruzeta de 2 milímetros, use um nivelador de 1 milímetro. Quais são as dicas aí, Franz, sobre o uso da cruzeta com o nivelador? Quando você faz um espaçamento mais largo do que o nivelador, ele não fica travado. Se ele não fica travado, você não incorre em dois problemas que sempre acontecem com o uso de nivelador, que é, quando você vai retirar o nivelador, fica aquelas pontas de plástico difíceis de retirar, e muitas vezes você vai retirar o nivelador também e ele acaba lascando o esmalte. Fazendo dessa forma, nesse sistema, você não vai ter nenhum desses dois problemas, vai fazer uma instalação perfeita e não vai ter nenhum prejuízo nem para você no seu trabalho, nem para o seu cliente. Fica a dica aí do azulejista e da Helena Porcelanatos. Viram aí, pessoal? Com certeza a ferramenta nivelador de piso veio para ficar e vem ajudar os azulejistas profissionais a desenvolverem um trabalho de altíssima qualidade. Então, você já sabe, agora que você tem todos os macetes aí, é só comprar aí o kit da marca que você preferir e começar aí o assentamento com esses macetes, essas técnicas a mais aí que eu passei para você. Falando em técnicas e macetes, no próximo vídeo eu vou te mostrar um macete top de linha para fazer marcações e recortes em peças. Como essa aqui vai ser uma peça com uma dupla marcação, né? Um duplo corte com uma caixinha aqui. Então eu vou te explicar como fazer a marcação e o corte em peças lisas assim. No próximo vídeo você não pode perder. Super dica. Aguardo vocês. Fui!